Super Vídeo Produtora. Equipe altamente especializada. Equipamentos de última geração. Guarde suas lembranças para sempre. Gravações de eventos, programas e reportagens. Recuperação de áudio e fitas de vídeo mofadas e danificadas com o tempo. Qualidade profissional. 2267-1634. Recebe o Rio. E gente carioca, no meio do carnaval também temos uma entrega de uma comenda, um novo comendador da Associação ABRAKHQ. Exatamente, foi entregue lá na Faculdade Estácio, lá do campus Rua do Bispo. Querem ver quem é o comendador? Cida Moraes vai mostrar para vocês. Foi uma festa só de intelectuais, para intelectuais e gente da educação da melhor qualidade. Esse é meu Rio. Uau! E Cida Moraes hoje invade aqui a Academia Brasileira de História em Quadrinhos, gente! É, vocês estão pensando que existe, mas existe sim. E hoje completa um ano com uma festa linda aqui na Faculdade de Estácio de Sá. Vem comigo porque você vai adorar. Tem muita novidade. Boa noite a todos vocês que vieram aqui nessa tarde, nessa noite. Eu quero agradecer em nome da Academia Brasileira de Histórias e Quadrinhos. Muito obrigado, gente. Eu estou assim muito feliz de saber que vocês amam os quadrinhos como nós amamos também. E cada um de vocês vai receber nessa noite uma flor e o nosso amor que a gente tem também pelas histórias e quadrinhos. E muito obrigado por vocês estarem aqui. Eu espero que vocês recebam bem, né? Porque agora nós somos autoridades de quadrinhos também. Passar isso para que amanhã você também possa ser trilhar, ser um comendador dos quadrinhos, comenda, né? Ter essa responsabilidade que cada um de nós aqui estamos tendo nessa noite. Nós somos atores, então, pois é. Porque o que, que eu estou fazendo aqui? Me perguntando. Mas quando eu vi a imagem do Jerônimo, eu comecei a lembrar do Moisés Veltman. Então isso me recordou aquela homenagem. Teve recente uma homenagem no Midrash Leblon, e eu fui Moisés Veltman. Contaram a história da vida dele, o filho dele, Vladimir, me chamou e me colocou como Moisés Veltman. Foi muito emocionante. As pessoas da contemporânea, Maurício Scherer, estavam presentes, e contaram a história, como é que esse homem lutou para ser acreditado. Parabéns pelo segmento de vocês. Eu, com toda essa dificuldade da cultura, eu estou no rádio 98.7 da Igreja Católica, falando sobre arte. Eles liberaram tudo sobre arte, não falo sobre religião, não me conduz a isso, quer dizer, falar sobre religião. Estou no programa Gente Carioca, que é líder de audiência, meu diretor está presente, Daniel Schnitz, ele é apresentador, está aí gravando aí fora já, que é a Cida Moraes. Estou no teatro também, venham me ver, que eu, lá vocês vão rir muito comigo, eu estou no teatro Princesa Isabel, amanhã tem espetáculo às 19 horas, então estou no rádio, TV e teatro, que é muito difícil hoje em dia, depois de uma certa idade, verdade, tem preconceito sim. Então, estamos trabalhando ainda. Parabéns ao Batman, que é uma coragem fazer o que você faz. Vai ser entrevistado pelo nosso programa aí fora, já já. Parabéns a vocês todos. É um segmento difícil, como a cultura do nosso país, apesar de tudo, apesar de nos darem dinheiro, nos darem verba, tudo que a gente faz é sem patrocínio. Patrocínio é para alguns, certo? Os outros são esquecidos. Então, é um hiato da nossa cultura. Obrigado, boa noite. E amanhã, Teatro de César Bel, às 19 horas. E depois dizem que Batman não existe. Mas esse Batman aqui chama-se Heron. E, pelo que eu estou percebendo, ele tem muito a ver com história em quadrinho,
com a defesa, né, com realmente a parte social. Hoje que ninguém está muito preocupado com isso. Infelizmente, infelizmente. Bem, eu sou um fã de quadrinhos, sempre fui, sou apaixonado pelo Batman e diversos outros heróis. E a ideia de usar esse símbolo heróico, esse símbolo das histórias em quadrinhos, numa luta social pela cidadania, luta por direitos e ações sociais, veio desde 2013. Eu estou aí, estou lutando e vou continuar tentando inspirar o que é melhor na sociedade. Desde que idade você aprecia o Batman? Acho que desde que eu me entendo por gente, né? Foi um misto de Batman na época. Na minha época também era a época bem mais antiga. Era Batman, era o He-Man. Eram personagens mais antigos que até não existem. Mas a paixão pelo Batman perdura até hoje. E hoje eu consigo transformar esse personagem em algo real na sociedade, procurando inspirar o bem. Posso fazer uma pergunta? Você fica super à vontade. Você pode tirar a máscara, que eu quero saber que idade que você tem. Você não precisa me dizer. Olha só, eu posso tirar a máscara, é um pouco complicado, mas eu tiro. Só um pouquinho, desculpa. Claro, eu tenho 30 e só para saber, eu posso falar, tenho 37 anos. E vamos lá, vou revelar minha identidade secreta aqui. Ó. Uau, você vai saber que... Ai, cuidado, peraí. Ai, eu não sabia que ia dar tanto trabalho. Opa! Tira. O cara é novo. É, 37 é bem... Não é muito jovem, mas também... Vamos lá, estamos no meio termo. E eu costumo dizer o seguinte, ninguém é velho demais para gostar de quadrinhos, que é uma coisa ótima. E também a mensagem que eu digo é usar o herói para poder inspirar o que é melhor na sociedade. Faça uma diferença, seja um herói na sua cidade, na sua comunidade, no seu país. Faça uma diferença. Agatha, como é que surgiu esse projeto? O projeto é um projeto que era do artista Edmundo Rodrigues, que deixou esse projeto. E como ele faleceu, eu dei sequência. Continuei com esse projeto. Que a Academia Brasileira de Histórias em Quadrinhos, ela precisa ter uma. Os quadrinhos precisavam ter uma casa, uma referência. E foi por isso que a gente criou, apostou na ideia e deu certo. Você hoje premiou? Quantas pessoas têm ideia? É, nós temos 20 pessoas na academia, 20 acadêmicos, e nós vamos impulsar outras pessoas na academia, outros artistas. E qual é o conselho que você dá hoje para um jovem entre 16 a 19 anos que está começando a se desenvolver, né? Vai entrar na faculdade e fazer comunicação? Eu diria para ele o seguinte, se ele vai para a área artística, desenho, para ele estudar, se aperfeiçoar, porque o desenho, a pessoa já nasce com a arte, mas tem aquele que quer ser artista. Então tem que perseverar, tem que estudar, tem que desenvolver, praticar, para que ele possa chegar lá. Muito bom, né? Obrigado pelo convite para essa entrevista. Rádio Nacional presente aqui, recebendo no ano dos seus 80 anos esse prêmio da Academia Brasileira de História em Quadrinhos. É um motivo de muito orgulho para todos nós. É uma história que a Rádio Nacional também faz parte do quadrinho brasileiro, né, em função do sucesso de novelas como Jerônimo, Herói de Sertão, seriados como Anjo, e a Academia reconhece a Rádio Nacional como protagonista também nessa série relacionada às histórias em quadrinhos. Mas é um motivo de muito orgulho para todos nós que trabalhamos na Rádio Nacional, nessa emissora a mais querida do Brasil, né, podemos dizer assim, por ter formado uma legião de ouvintes e fãs pelo Brasil inteiro e que continua, né, vivo, atuante, né, mostrando a importância do rádio, a importância do rádio do Rio de Janeiro, a importância dos profissionais do Rio de Janeiro na construção da comunicação pública em nosso país. Uma pergunta que não me deixa calar. A gente falando em rádio, a gente falando em comunicação e mídia, você acredita hoje que a audiência aumentou? Porque a rádio, ela hoje ela está sendo vista pela internet, né? E se, além de vir uma mídia vista e ouvida. A internet é uma grande aliada do rádio, né? É uma grande parceira do rádio. Quando surgiu a televisão, as pessoas diziam que o rádio ia acabar, enfim, e isso não aconteceu. E quando a internet surge, diziam que tudo ia acabar, só ia viver a internet. Mas não é isso que a gente está percebendo, né? A internet coloca o rádio ao alcance do internauta em qualquer lugar do mundo. E isso, para o rádio, foi muito importante, é muito bom. Porque a qualquer momento nós podemos colocar nossa programação e recebemos e-mails, twitters, enfim, de pessoas que estão acompanhando a nossa programação. Isso é muito bom.
Por outro lado, a gente sabe que o ouvinte hoje ele tem uma dinâmica um pouco diferente. Ele é consumidor de informação, de notícia, então ele está numa hora num dá, outra hora ele está num outro dá, ele vai pulando, ele vai, enfim. Ele não é fiel, como era antigamente. Mas isso é bom, porque nos obriga sempre a oferecer uma programação de qualidade, uma programação melhor, música melhor, né, uma informação melhor. Tudo isso acho que favorece ao modelo de rádio que a Rádio Nacional sempre se propôs a fazer. Uma rádio popular, mas com qualidade. E gente carioca hoje vai um pouco além, vai invadindo, além de invadir Manhattan, vai invadir, será que é a Liza Minnelli, meu Deus? Não, é Karina Duque Estrada, gente, olha, o The Voice te fez bem, Karina, eu acho que, menina, onde é que você anda que eu não consigo falar com você? Trabalhando bastante, graças a Deus, pra caramba, agora terminando o projeto de CD, do EP, um trabalho autoral. Vai ser bem legal. Tô arrepiada! Eu também, muito! Uma coisa importante que a gente sempre deve lembrar, a Karina, pra mim, é uma das artistas mais completas, desde que eu a conheço, olha que eu conheço, abafa o caso, apaga essa parte. Karina, qual é o gênero de música que você mais gosta de cantar? Música romântica. Não tem como não gostar, não tem como a gente não se tocar, não amar, não chorar, não se emocionar, não tem como. Então, romântica, seja lá qual estilo, se for um pouco mais rápido, bossa nova, MPB, até o rock também, mas música romântica, fala de amor. Então, qualquer estilo serve. Já que você está falando de amor, você só dá uma palhinha de uma música romântica. Porque a gente já viu a Liza lá em cima, a gente já viu o Frank Sinatra para lá. At last, my love has come along. My lonely days are over, and life is like a song. Oh yeah, at last. Gente carioca, fica com essa pra você. Aliás, eu fico com vocês. Ela não pode deixar de observar essa senhora bem vestida com esse chapéu preto, que é sua característica, né, Lorecia? Claro, a minha característica é o chapéu, né? Mas é, eu sem chapéu, parece que eu tô nua. É como cortar o cabelo do Sansão, a verdade é essa. É verdade, exatamente isso. Eu ouvi falar que existe um projeto que vocês estão desenvolvendo assim na surdina, que ninguém... Hoje pode escapar alguma coisinha? São vários projetos. Conta uma coisinha. Qual deles que você quer saber? Ai, o mais atual, o que vai acontecer agora, mais rápido. Nossa, mais rápido vai ser um conto que nós vamos ter da BIME no Rio de Janeiro e que você vai estar lá, com certeza. Agora eu quero mais o segundo. Vamos lá, mais um. Ah, o segundo é aqui, da Ágata, que eu estou muito feliz, entendeu? Gente, é um projeto... E uma realização que ela merece. Eu a conheço há muito tempo e conheço muito bem o trabalho da Ágata. A Ágata é uma grande empreendedora, é uma grande profissional e a gente tem grandes projetos. E a minha felicidade foi que ela conseguiu, dentro da faculdade aqui, Estácio de Sá, estar aqui com esse projeto da academia. Eu achei maravilhoso. E com certeza, ano que vem, vocês vão me ver aqui, tá? Ok? Um beijo. Chegando até você sempre. E Cida Moraes invade junto com o programa Gente Carioca aqui. Mais uma das façanhas do nosso apresentador, porque ele é multimídia, ele é tudo, ele é ator, ele dirige.
ele apresenta, ele escreve, agora ele é comendador também, né? Reschke, como é que é? Você acabou de ganhar essa medalha? Conta pra gente. Pois é, a Agda Debs me teve uma surpresa, né? Ela que é idealizadora disso, ela me inseriu no contexto. Eu acho que eu sou um personagem de história e quadrinhos, eu sou mesmo personagem. Eu falei isso no palco há pouco, o pessoal riu e tal. E eu acho que ela me... parte da cultura, isso é uma coisa cultural, né? A história em quadrinhos. A criança devia ler mais mesmo, né? A criança tinha que ter mais infância. Eu acho que eu sou da época do Mandrake, Fantasma, Pato Donald, né? Nós somos Mickey, né? E acho tão importante ler papel, né? Cheirar papel, o livro é tão importante. Então, eu faço parte dessa cultura também. Eu agradeço a Agda Desmond, esse comendador dessa associação nova, é uma academia brasileira de história em quadrinhos. Eu fiquei tão lisonjeado e achei que o prêmio seria de outra forma. Mas sendo assim, agradeço imensamente e viva a gente carioca! Viva a gente carioca, viva a cultura desse país, porque sem cultura não se pode nem modificar os acontecimentos. A gente tem que saber para poder modificar, né, Reschke? Claro, eu acho que a nossa cultura, às vezes não se tem verba para fazer o que a gente quer, a gente faz na marra, sem dinheiro. Estamos em cartaz, estamos numa rádio, estamos na televisão, tudo sem patrocínio, só com apoio. E a gente precisa de um esteio, precisa de uma base, precisa de... Não é dinheiro, precisa de um complexo de coisas para segurar essa cultura. Para o futuro, nossos filhos, netos, vão saber que a gente existiu e contribuiu para essa beleza desse país. A cabeça, o intelecto é beleza, sim. Mas não tenha dúvida. Cida Moraes, diretamente do Estácio, para o Gente Carioca, invadindo a sua casa. Agora é contigo, Reschke.